No tag de volta aí, galera, vamos para mais um vídeo. Ontem teve um jogo muito importante pelas eliminatórias da Copa do Mundo, que é o quê, mano? Era Chile e Peru. E por que é muito importante? Porque César Pinares estava jogando. Ele mesmo, novo meia do Grêmio, o camisa 10 do Chile, jogou ontem e, cara, ele jogou muita bola, não jogou pouco, não. O jogador César Pinares, camisa 10 do Chile, mostrou que tem talento, é um maestro ali no meio de campo e tem muita habilidade. A gente vai ver tudo isso neste vídeo agora. Mas antes, galera, eu quero dar um recadinho pra vocês muito rápido, tá? O vídeo aqui é patrocinado pela FootballTeamGame.com, que é o melhor jogo de futebol aí pra vocês estarem controlando, criando um time, criando jogadores, como vocês podem estar vendo na tela. Vocês desenvolvem o time de vocês, desenvolve estádio, cria, constrói, modifica, abrem packs de uniformes, de chuteiras, de jogadores, calções, cara, tem de tudo. E vocês se cadastrando pelo link que tá na descrição aqui mesmo, vocês vão estar ganhando 200 pontos de energia, isso mesmo, futebolteamgame.com, link na descrição e também no comentário fixado aqui, clica lá e joga, beleza? Manos, então vamos ver então o jogo de, o jogo não, né, mano, vamos ver os melhores momentos do jogo de Chile e Peru, isso mesmo, vamos dar uma olhada, lembrando que os créditos vão para o Resume Fut, que editou esses melhores momentos. Beleza, gurizada? Então, vamos dar uma olhada neste que foi o jogo onde marcou aí o César Pinares. Não marcou gol, né? Ele marcou por ter jogado com a camisa 10 do Chile e o jogo que ele, mano, já mostrou pra que veio aqui no Grêmio. Então, vamos dar essa olhada rápida aí nesses melhores momentos. Então, dá uma olhada aí. Lembrando que ele tá com a camisa 10. E foi o chute do Menezes. Cara, eu acho que o Pinares vai vir pro Grêmio aí e vai ser um... Na moral, além do Turin já ter mostrado que veio com um preparo físico muito diferente aí do que os jogadores do Grêmio têm, acredito que César Pinares também seja um jogador que vai vir dessa forma, tá? Porque é um jogador que... Mano, tem um preparo totalmente superior aos que os jogadores do Grêmio tem aqui. Imagina ele no meio de campo ali dando aquela correria, fazendo tabela rápida, dando pifada, lançando. Aí o Pinares, olha o Pinares. Sofreu a farta, sabe cavar falta também, tá bom. Cara, teve um golaço do Vidal nesse jogo que eu tô sabendo, velho. Eu não vi o jogo ontem, tá? Aí é ele? É ele? Não, aqui embaixo é ele. Não, era ele lá. Lá em cima, não, ali era o 9, era o Menezes. César Pinares. E ele é canhoto, né, galera? Ele é canhoto, bate falta. Parece que o cara gritou, ó, o ladrão. Eu sei que não gritou isso, né, mas pareceu. Ó, o Vidal, esse é o golaço do Vidal, mano. Olha esse gol do Vidal, cara. Tu tá maluco, mano. Olha esse gol do Vidal, mano. Na moral. Caramba, velho. Pareceu o Jean-Pierre chutando. Ai, ai, mano, tá maluco. Imagina o Vidalzinho no Grêmio. Vidal em Grêmio, hein. Vidal em Grêmio. Eu queria, hein, mano. Vamos mudar a cor dessa luz aqui, mano. Vamos deixar o negócio mais tricolor. Ok, Google. Mudar a cor para azul. Agora, pai. Agora o azul do estúdio ficou topzera. É aquela taça da Libertadores. Ele tem vídeo da taça aqui no canal, tá? Pra quem não viu ainda. Ali foi o Pinares, hein? Tentou dar aquele chute, mas também três marcando, velho. Três marcando o Pinares ali em cima, hein. Aí de novo ele? Não. O Pinares é mais atrás. Olha o drible que ele vai dar agora. Só que ele não conseguiu concluir. Mas será que vai aparecer? Ele deu um drible depois desse lance. Agora, depois, ó. Vamos ver? Agora ali veio o Pinares. Ah, não mostrou, mano.
Mas eu tinha visto que ele deu um driblezinho ali depois, cara. Ele limpou a marcação e depois ele não conseguiu concluir. Mas ele tinha dado um drible ali. Tinha visto em outro vídeo. Esse aí foi o segundo gol? Ah, foi dois gols do Vidal, né? Esse gol foi meio feio, né, cara? Primeiro gol foi um golaço, aí foi meio estranho. Olha isso, cara. Nossa, que gol feio, maluco. Tá na moral. Do Vidal. E a seleção do Chile tá forte, hein, galera? Eu queria ter visto o jogo ontem, né? Eu não, acabei não olhando o jogo. Pinares! Cara, ele é... Eu não sei, cara. Eu tô iludido com esse jogador, cara. Eu tô iludido e eu sei que... É uma ilusão que eu acho que vai dar certo, cara. É uma ilusão boa, tá ligado? Aquela ilusão de que, tipo... Porque ele tem tudo pra dar certo, mano. É um jogador que tá lá, tá no seu auge, né? Tem um bom preparo físico, tem uma boa idade e tudo mais. Fechou? Acabou o jogo? Ainda não acabou, não. Tem mais melhores momentos aí. Ah, foi o primeiro tempo, pai. Viajando, pai. Tem o Pinares ali, mano? Ô, louco, bicho. Ó o lançamento. Ah, Pinares, aí tu me quebra, né? Passou pra ninguém. Caraca, que isso, rapaz? Ô, Pirlo ali, pai. Meu Deus, mano. Ainda bem que não foi no Pinares, velho. Ah, lesionou no Pinares na seleção, daí é complicado. Bah, os guri, tão como? Caramba, velho. Que pique. Eita, nós. O Orellana tava pra ser o camisa 10, né? Se eu não me engano. Tava entre o Orellana e o Pinares. O Pinares ficou com a 10 aí. Ó o Pinares. Olha a pifada. Um pouco forte. Mas a gente já vê uma diferença, né? De jogador que já tenta botar o time pra cima, já tenta fazer ali as jogadas mais rápidas. Cara, o Tassiano ali ia tocar a bola pra trás, na moral, velho. O Tassiano, o Luan, se fosse o Luan de agora, né? O Luan, quando saiu do Grêmio, tava fazendo isso aí. Pegava, tocava a bola pra trás, não ia pra cima. Meu Deus, cara, tocou a bola na cara. Foi o Pinares que fez aquilo. Ah, quase tomou uma bola. Quase não, né? Tomou a bolada na cara. O problema desse vídeo é que mostra mais lances ofensivos do time, né? Então, se teve algum lance que ele fez individual antes, algum drible, algo do tipo, não iria aparecer. Algo tipo, sei lá, no meio do campo, tabela, essas coisas. Não foi um vídeo específico do Pinares, eu não vi o jogo todo, eu queria ter salvo pra mostrar mais lances dele. Quem viu o jogo me falou que ele jogou muito, participou de muitos lances que deram perigo a gol, porém neste vídeo mostrou mais lances ofensivos, lances de melhores momentos do time e não do Pinares. Mas galera, o que eu tenho pra falar pra vocês, se ele é camisa 10 da seleção chilena, não é à toa, tá? Não é à toa. O jogador tem muito talento, tem muita habilidade e tem uma preparação física muito superior dos que o nosso time aqui, nosso Grêmio, tem hoje. E acredito que ele vá ajudar e muito o time do Grêmio. E vamos torcer pra isso, né, galera? Então, se esse vídeo aí foi do teu agrado, vocês querem ver mais vídeos aqui, tanto do Grêmio como de futebol em geral, tudo que a gente for falar aqui, deixa o likezão, se inscreve no canal. Mano, se inscrever no canal ajuda muito a vocês estarem recebendo mais vídeos e também vocês estarem acompanhando aí, né, mano? Sempre que sair vídeo novo,
e ativa as notificações, vocês já recebem sempre que sair vídeo novo aí pra vocês assistirem. Fechou, gurizada? Mano, muito obrigado por assistirem. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Falou, fui!